bonita que ela. Tem uma, um frango bom. Eu vou escolher essa franga bonitona, gorda. Tá gordinha, não? Meus amores, igual vocês viram, peguei a galinha para fazer um abate por aqui. Está por aqui no balde já. A água tá ali fervendo. O fogão tá que tá uma benção, bem quente por aqui. E eu vou já tratar essa galinha, sabe, meus amores? Vou pelar e vou tratar. Gravando no Quai. Quem quiser ver, corre pro Quai. Já me segue no Quai. Entendeu? Eu vou gravar essa parte lá do vídeo. E, meus amores, olha só o que tá por aqui já, ó. Gente, tem vídeo no Quai que eu falo que nós fomos comprar um painel. Compramos o painel, gente, chega hoje, eu vou mostrar pra vocês, sabe? Na hora que o rapaz chegar, que for montar ele por aqui, eu vou gravar uma parte pra vocês. Pegamos a estante velha e trouxemos, botamos aqui, gente. É porque eu não vou deixar aqui, vou jogar no mato. Vou me livrar desse bagulho por aqui. Não quero mais por aqui, sabe? Deixei aqui porque eu queria aproveitar mesmo essa parte de cima. Mas até estou vendo se eu vou aproveitar ou não, porque os vidros estão tão bonitinhos, aquela parte ali, né, em cima. Vou ver aí o que eu faço. Ou me livro mesmo. E olha só, ontem gato marido foi na rua comprar essa bomba, né, esse trem de lavar casa, carro, moto, sei lá o quê. Ele trouxe pra cá, comprou e trouxe, que é pra gente faxinar a casa, minhas vidas. A água já tá fervendo da galinha, mas eu acho que eu vou lá dentro de casa mostrar pra vocês. Já eu volto, que eu vou gravar o vídeo pro Quai pelando a galinha. E é isso. Aí ele comprou essa bomba ontem pra gente limpar a casa por aqui. Tá por aqui a bomba, só o filé. Gente, é uma pressão tão grande. Menino do céu, ô investimento bom, viu? Aí, ó, ontem ele já fez um teste ansioso, sabe? Gente, é assim, bicho ansioso. Fez o teste. Ontem ele lavou, mas minha filhota, a área, os caibas aqui em cima... E as teias, lavou tudinho aqui por fora. Olha só o sofá lá, ó. Já tiramos o sofá daqui de dentro, que a gente vai lavar. No outro vídeo eu falei pra vocês que eu não ia mostrar nada, nem antes, o antes, né? Porque no outro vídeo eu já mostrei pra vocês o antes. Olha só a bagunça por aqui, gato mais botou o sofá pra cá, porque a gente vai limpar o sofá, vai limpar tudo. O quarto... ele vai tirar o colchão, aí a gente vai deixar só a cama, sabe, meus amores? Vamos deixar só a cama aqui, que é pra gente usar a bomba, sabe? Na cama, assim, pra limpar ela bem limpinha. Olha a sala como é que tá, ó. Tiramos o sofá, igual vocês viram, que é pra gente limpar o telhado com a bomba. Vamos limpar tudo hoje, em nome de Jesus. Aí o rapaz do painel chegar, quando ele chegar, a gente vai montar o painel aqui nessa parede aqui. Infelizmente, né? Porque eu queria nessa aqui. Mas só que fica meio que ruim pra gente entrar no corredor aqui, sabe, meus amores? Fica péssimo. Aí, no caso, a gente vai montar aqui nessa parede. Tá vendo só a porta daqui vai pra cozinha? E a gente vai montar o painel nessa parede. Quando chegar, eu vou tentar gravar um pouquinho pra vocês. O gato mais vem sofrendo aqui, ó. Vem sofrendo ali com o colchão. Botando pra fora, que é pra gente lavar a cama. E aí, minhas vidas, eu tô falando infelizmente, sabe por quê? Porque o sofá... O sofá meu, como ele é grandão, ele passa um pouquinho aqui da porta, sabe? Ele passa aí. Toda hora que vai fechar a porta, tem que ficar puxando o sofá pra trás pra poder fechar a porta. É por isso que eu tô falando, infelizmente, porque vai ficar nessa frescura de vai e vem de sofá, que dá uma raiva disso tão grande. Olha o quarto do princeso. Vou mostrar pra vocês aqui. Eita, porta doida. Olha só. O quarto já tirou a bagulhada. Faltam algumas trenzinhas por aqui ainda tirar, ó. Mas o guarda-roupa, igual eu falei pra vocês, a gente vai deixar aqui também. Os três guarda-roupa vai ficar. A gente vai só encobrir de lona e meter água nos telhados, limpar tudo, sabe? Eita, já tô vendo já. Como vai ficar lindo, maravilhoso. Os telhados, que eu tava afim tão grande de lavar esses telhados. O quarto da princesa. Olha só, o quarto da princesa já tirou o colchão daqui, ó. E aí, meu filho, a gente vai meter água aqui, ó, nessa cama, velho, assim, ó.
Pra lavar com aquela bomba. Que aquela bomba limpa, limpa. Fica bem limpinha as coisas por aqui. E o guarda-roupa é o que eu falei pra vocês que a gente vai encobrir. E pronto, meter água aí. Mostrei água. E lá vai o gato. O gato hoje tá no processo de tirar tudo pra fora. Enquanto ele vai tirando, minhas vidas, enquanto ele vai botando tudo pra fora, deixando os cômodos vazios, eu vou lá pelar o frango pro quai, sabe? A galinha. Pelar no quai, você já corre, já cega no quai, pra você ficar por dentro de tudo. E é isso, minhas vidas. Vamos que vamos. Meus amores, olha só, igual vocês viram, o gato marido veio aqui, limpou essa parte daqui todinha do meu quarto, tô dentro do meu quarto agora, e ele limpou, minhas vidas, essa parte todinha dali de cima, porque a banda de lá já é a sala de casa, e nessa parede daí, na sala, que os meninos vão botar o painel. É, daqui a pouco eles vêm, aí eu vou mostrar pra vocês colocando, né? E, minhas vidas, é... Olha só, o telhado, gato marido já limpou essa parte dali, onde tá molhado, ó. Dali pra cá, todinho pra sala, ele já limpou o telhado. É, a gente vai tirar o guarda-roupa dessa posição que a gente tá, poder limpar atrás, vai dar maior trabalho que esse guarda-roupa é grande. Falta ainda escovar essa lateral todinha de baixo, e a janela tá encandeando. Falta ainda, ó, limpar todinha essa parte de baixo, escovar todinha por aqui. E é isso, meus amores, eu tô mostrando um pouco pra vocês, eu vou tentar mostrar mais nós limpando nosso quarto aqui pra vocês, igual eu não mostrei os outros cômodos, né, a gente limpando, eu vou tentar mostrar um pouco do meu quarto pra vocês, a gente limpando. E é isso, a sala, como a sala ficou, gente. Olha só esse clima de limpeza. Me chegar a dar aquele brilho nas paredes. Aí tem uma escrita que falou assim: Neuza, pra que tanto pano nas paredes, né? Uma não, teve duas escritas. Falou assim: Neuza, pra que tanta cortina, pra que tanto pano na parede? Que a sua parede já é bonita, já é branquinha, né? Repintadinha, bonita. Mas eu respondi ela, só que aí, meus amores, eu gosto, sabe? Já é um jeito meu, sabe, de tacar pano nas paredes. Agora o painel chegou, vai chegar, né? Aí eu nem sei como é que eu vou fazer mais, mas eu gosto demais, sabe? Só reforçando ela aqui, que eu gosto demais de pano na parede, sabe? Já é um cesto, já é um hobby meu, sabe? Esse negócio de pano na parede. Aí, ó, encobri um wi-fi bem ali, tá vendo? Pra poder a gente lavar a parede, e falei pra vocês que fosse possível, a gente ia desligar até a energia dentro de casa, poder limpar, mas que nada, moço, como nós compramos aquela bomba, a bomba é energia, não tem nem como desligar a energia dentro de casa, né? Foi com energia ligada, tudo, e com aquele cuidado, com aquele jeito, e nós limpamos por aqui. Ó, o quarto do princesa, ó, tá limpo, o guarda-roupa, olha só lá, ó, tudo limpinho. Ah, onde a bomba passou, tá vendo? Olha onde a bomba passou. Olha lá também, ali na lateral. A bomba, se a gente não botar o bico certo pra parede, botar o outro que acaba tudo, é dar isso. Gato marido, de vez em quando, esquece e deixa o outro bico, sabe? Aí a bomba vai e come a parede por aqui. É muito forte, é muito potente. A bomba é doida mesmo, ó. Botei, foi fé nela, mano. Fé. E aquele clima, aquele ar de limpeza, meu filho, agora, tá uma delícia. Gato marido tá por aqui limpando o chão. Daqui a pouco meus filhotes chegam da escola, eu vou botar um pra arrumar o guarda-roupa dele e a outra eu vou arrumar pra arrumar outro guarda-roupa deles por aqui. Poder facilitando. Quando ele chegar, vai limpar tudo e nós vamos cair nessa bagunça. Eu vou tentar mostrar um pouco pra vocês. E vamos que vamos. Hã? É isso mesmo. É isso mesmo. Aí a gente, eu vou lá limpar o meu quarto, aberando por baixo. E o gato marido vai jogando água atrás. Olha só, a parede que eu tava falando pra vocês que nós limpemos só foi essa aqui do quarto da princesa. O guarda-roupa dela lá, ó, que eu falei pra vocês que a gente ia comprar lona, tá vendo?
Comprar uma lona, tá encoberto, pra na hora que a gente jogar nas paredes, não respingar nos guarda-roupa. Aí depois que terminar aqui o quarto da princesa, poder a gente limpar o da gente, a gente vai tirar a lona dali e colocar no meu guarda-roupa, que o meu guarda-roupa tá assim, ó. Sem nada. Só na misericórdia de Deus por aqui, esperando a lona poder retar carga nas paredes. E a janela do meu quarto tá aberta. Tá desfocando o vídeo por aqui. E é isso, meus amores. Deixa eu falar e vamos cuidar. Meus amores, enfim, o rapaz montou o painel na parede, deu maior trabalho, sabe, porque colocar painel, igual ele falou, em casa de madeira, menino do céu, que sacrifício para deixar alinhadinho, bem alinhadinho. Aí nós pediu para ele tirar a madeira, né, que esse aqui é o suporte de atrás do painel. Ele tirou todo esse suporte e colocou ela diretamente na parede, sabe, parafusou na parede. Ele deu uma ideia e perguntou se a gente permitia, né, colocar diretamente na parede, porque a nossa parede tá, é muito desalinhada, viu? Não, o painel ia ficar torto, velho.
O pobrezinho se lascou por aqui, viu? Se lascou. É, fez bastante gambiarra para poder assentar esse painel aqui na nossa parede. Mas tudo autorização da gente. Ele perguntava, eu posso fazer isso? Posso fazer aquilo? Entendeu? Para poder sentar, sabe, minhas vidas? O painel na parede. Porque essa parede nossa é muito torta, velho. Sentar painel em parede de madeira, viu? O pobre suou. Suou por aqui. Mas ele conseguiu. A gente ajudou ele a firmar. Colocamos escada para ele subir, poder colocar lá. E deu certo, gente. Deu certo por aqui. Nosso painel lindo, maravilhoso. Tá sujo por aqui, né? Porque ele acabou de montar e já foi. Não limpei nada ainda por aqui. Tá tudo sujinho esses vidros aqui, ó. Bem bonitinho. Amei demais aquela luz. Linda, perfeita. Entendeste, minhas vidas? Lindo, perfeito. Aí, sobre a cor, eu escolhi com esse tom. Entendeu? Quando eu cheguei na loja, vou falar a verdade pra vocês. Quando eu cheguei na loja, não tinha a cor que eu queria lá, sabe? Aí, a minha nora que trabalha lá na loja, falou, olhou na outra loja em Altamira e perguntou se tinha, sabe? Se tinha painel diferente com outra cor que não tinha na loja aqui. Mas sim, tinha na Altamira esse tom aqui, sabe? Aí, deu certo. Ela me mostrou pro celular. Deu tudo certo por aqui, sabe, minha gente? Olha só meu painel. Lindo, perfeito, amando por aqui toda boba. Gostando demais dele. E é isso, meus amores. Falar pra vocês que ainda não limpei. Eu vou finalizar o vídeo aqui com vocês, esse. E eu nem vou trocar de roupa, minha vida. Nem vou trocar de roupa, porque eu já vou gravar de novo pra vocês. Já vou gravar, porque não tem como parar, viu? Não tem como parar mesmo por aqui. O negócio tá pegando. Tá pegando porque eu tenho que arrumar o sofá. Deixa eu virar pra cá, pra vocês verem. Ah, tá, deixa eu mostrar aqui, né? Como é que pode, né, gente? Deixa eu mostrar. Isso aqui é uma portinha que corre pra lá, ó. Abre pra lá o painel. Tá vendo, ó? Abre pra lá e fecha pra cá também, ó. No caso, ele tem que ficar só fechado pra cá. Pra ficar bem bonitinho. E é isso, ó. Deixa eu falar pra vocês. Que aí eu vou ter que limpar o sofá, meus amores, pra botar o sofá no cantinho dele pra cá, ó. Por isso que eu vou finalizar o vídeo com vocês e vou limpar o sofá já com outro vídeo, sabe? Vou já gravar pra vocês de novo outro vídeo, já começar outro vídeo. Gato marido acabou de chegar por aqui, ainda bem que ele chegou, que eu vou limpar o sofá rapidinho e ele vai botar pra dentro. E é isso. Olha aí, meus amores, gato marido chegou, ó, amando o painel, né? Amanda, e contei da gambiarra também do rapaz, né? Que ele fez bastante gambiarra por aqui. Tudo com a nossa autorização. E deu ótimo. Foi o único meio de ter prestando por aqui. E é isso, meus amores. Vou finalizar por aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa like pra fortalecer nosso canal. Caiu de paraquedas e não é inscrito, se inscreva nesse canal. A gente vai fazer parte da nossa família. Vai ser um prazer ter você por aqui. E é isso. E deixa eu cuidar. Nem vou trocar de roupa, meus amores. Nem vou trocar. Já vou logo gravar de novo pra vocês. You are the vine, we are the branches. I can do nothing apart from you. Giver of life, the one to hold on to. I can do nothing apart from you. No, no, you're my lifeline. You're my lifeline. You're my lifeline.